Fala aí, galerinha, beleza? Então, galerinha, estamos aí desta vez, então, no lago da Alemanha, né? Carpa cabeçuda única. Vou mostrar para vocês aqui o esquema da carpa, para quem vai vir ainda aqui para Alemanha, né? E quem sabe conseguir, né, pegar algumas carpas grandes aí, quem sabe carpa única, né? As maiores carpas que tem aqui no lago. Bom, eu vou mostrar aqui para vocês o esquema. Então, vocês estão vendo que eu peguei no dia de sol aqui, próximo das 6 horas da manhã. O dia de sol é bom entre as 5 e as 8 da manhã para pegar esse peixe aqui. Então tá legal. A isca pro peixe é legumes, né? Para carpa cabeçuda e para carpa prateada, as duas pegam da mesma forma. Então, pode usar legumes aqui que vai pegar de boa. Vamos usar o 4/0. Agora tem um esquema aqui, pessoal. Para essas duas carpas aqui que eu estou notando, que para pescar ela na boia tá pegando melhor do que nas varas de fundo. Vou guardar ela aqui, porque as varas de fundo tá demorando demais para bater carpa nelas. E na boia até que não tá demorando muito não. Na parte da boia, né? Bom, eu vou sair aqui rapidão só para mostrar então para vocês aonde que é o esquema ali que vocês vão para pegar a carpa, né? Tanto a carpa cabeçuda quanto a carpa prateada. O lugarzinho é o Campos de Ouro. Vai entrar ali no lago e já vai dar de cara aqui com o ponto de pesca. É só seguir até no lago. Eu estou indo um pouco mais para a esquerda aqui, jogando perto dessa. Vocês estão vendo ali o suporte, né? E o esquema que vai jogar aqui 35, 36 metros. Até tem uma boia marcadora ali que é de algum amigo meu que mandou aquela boia. Então é o seguinte, joga ali, ó. Entre 35 e 40 metros, é bem possível pegar ela. 37 metros ali tá bom. E é só jogar ali, pessoal, esperar. O peixe mordeu, já tem um peixinho na linha batendo. Ó, vocês estão vendo que a carpa essa carpa cabeçuda na isca de fundo, ela é talvez pelo instinto do peixe, né? Ele esteja demorando demais para bater nas de fundo, porque eu vou mostrar aqui para vocês, vou recolher, não vou esperar muito, até para não ficar muito grão, muito longo o vídeo, né? Para eu mostrar o equipamento aqui que eu estou usando de boia e as de fundo. Então eu vou aqui no inventário. A boia é o seguinte, estou usando a Brutus 360, a Hornet Worm, né, que é um molinete que eu tenho, até um molinete não é tão forte, de 9,5 kg. Uma linha de multifilamento 0,28, o anzol 4/0, o legumes de isca e a altura de boia aqui 30 centímetros, ó. Então, quer dizer, o peixe está mais na superfície, né? É por isso que talvez ele esteja demorando nas valas de fundo, como a isca fica lá no fundo do lago, daí, né? Ela não fica mais para cima. No outro mesmo esquema, estou usando só um equipamento mais forte, né? Que eu tenho para o meu leve aqui, que é de essa Mega Chubber aqui de 400. É uma vara que tem um remoço longo, né? Então é bom comprar sempre uma vara longa. E eu estou usando o mesmo anzol 4/0 e o mesmo legumes. Mas não está batendo, pessoal. Não está batendo. Já várias vezes vim pegar aqui, tentar pegar na de fundo. E não está batendo fácil. Ela pega, mas não com muita sequência como pega nas de boia. Então, quem quiser uma produção melhor, né, traga a vara de boia. Deixa as duas armadinhas ali e fica na boia aí tentando pegar algum peixinho aí. Beleza, pessoal? Então é isso. Tá aí o videozinho da carpa cabeçuda. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês venham aqui e peguem o peixe. Vou deixar um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus, então, e até mais.